É isso aí, galera. Serviço no Opala. Galera, a gente tá trabalhando aqui no assoalho porta-mala. Teve sim complicadinho ali, meio chatinho de fazer, mas teve um resultado até interessante. A gente já fez, tá filmando depois do serviço pronto, mas assista o vídeo aí que vocês vão curtir bastante peça feita, fabricação. Nesse vídeo vai ter muita fabricação. Espero que vocês curtam. Se curtiu o vídeo, tem que fazer, Zé? Tem que vir aqui embaixo, deixar o joinha, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação, compartilhar esse vídeo e não esquece de deixar seu like pra ajudar o canal. Isso, galera. Olha, não esquece, hein? Mão na lata. Bom, mãe? Tô bom, Zé. Onde tá emenda, mãe? Quê? Onde tá emenda? Onde tá emenda? Tá por aí. Aqui. Tirar um pedaço lá e tirar já esse pedaço também. Eu acho que o pedaço já está tirado. Não, esse aqui não. Não, é o de lá, né? Tem que tirar o de lá. É o de lá. Aí que agora dá o acabamentinho. Né? Onde foi feito? Você vê? Aí a gente joga o fundo nessa área, limpa uma área maior aqui. Apesar que a gente vai ter que fazer isso aí mesmo, mas limpa essa área maior. Uhum. Limpa tudo aqui, ó, onde vai. E aí a gente vai jogar o fundo e depois a gente vem com a pneumática lá que a gente comprou, limpa os cantinhos só, uhum, a beiradinha pra dar o ponto. Aí, ó, como que soldou aí. Mãozinha sem luvas, Zé. Mãozinha sem luva nesse trem. Cheio de ferrugem.
já que você tá falando, eu vou pôr, viu? Essa peça aqui, velho, essa parte aqui não existe, tá? É tudo... Não. Não, essa daqui ela vem aqui, ó. Essa peça aqui eles colocaram, isso aqui, ó, não existe. Ela vem aqui, essa peça segue normal, essa lata fica exposta, e aqui essa peça é tampada, e a partir daqui é feito os outros. Entendeu? Aqui, ó. Olha lá, tá vendo lá embaixo? Uhum. É aquele desenho lá de baixo. É ali, ó. Já vi. Só que aqui tá faltando um pedaço dessa peça aqui que tamparia aqui, entendeu? Ah, sim, sim. Agora eu entendi que ela vem aqui, fecha aqui e continua. Na verdade, ela vem aqui dentro. Cadê a peça? Você tirou. Aqui, ó. Vem aqui. Aí essa peça vem. Ó, tá vendo? Ela vem, uhum. Tampa aqui. Essa peça vem, desce aqui. Uhum. Tá? E aqui fica vago. Aí fica vago, não existe. Que bom que você entendeu, porque eu não entendi nada. Nossa, Zé, você tá sem dó desse Opala mesmo, hein? É só arrancando os trem, Jesus. Bode lata podre? Hã? Bode lata podre? Uai, mas... Tem que ter dó de lata nova. Não para de arrancar os negócios aí. Tô bem dele isso aqui. Isso é igual um cirurgião plástico. Tirar a parte ruim, põe só a parte ruim. Uhum. Eu não ouvi nada. Não ouvi nada. Vou limpar aqui, fazer o corte aqui, tirar esse mendinho aqui, sim, esse, onde que era ponteado aqui, pra ficar limpo. Vou limpar pra ficar limpo. Certo. Só me explica uma coisa. Você pôs o óculos e o capacete? É, aqui pra não voar pelém, mas só que eu toda vez eu ponho o óculos, esqueço de baixar a máscara. Eu percebi isso mesmo. Galera, e por falar nessa máscara aqui, eu comprei numa loja que vende EPI, viu? E ela é boa. Às vezes a gente até esquece que tá usando ela. Ela é confortável, né, Zé? Uhum, ela é boa. Põe aqui, esquece. Na hora que você vê, você tá com esse trem baixado. É. E às vezes, só às vezes que você sente que tá com ela, quando você tá numa luz, tá batendo uma luz, que aí ela dá um reflexo. Mas se não... Não atrapalha a visão, não.
Exagerei aqui no treino. Quebrando, ó. Vai quebrar, ó. A tesoura tá quebrando? Tá. Aqui, ó. Vi.
fazendo serviço nas coxas, Paulão? Parece que agora o trem ficou reto, Zé. Hã? Parece. Era isso que eu podia. Pensando aí, né? Entra? Não. Pensando aí.
depois. Eu peço ajuda pra isso, Zé. Por que você não vai pedir? Então, talvez dá pra travar. Mais um pouquinho. Pega uma reta ali pra mim. O que que tem por baixo aí? Um topo, uma reta. Mesmo que eu fiz o cantinho do... da lateral, segura. Melhorou, né? Olha, cuidado para não chegar a fundo aqui, você vai embaixo fazer essa peça ficar torta, tá? Você tem que ver se tem que bater essa para dentro, essa para fora aqui, dependendo de como tiver a chapa. Não é só ir fazendo. Fazer.
Galera, dá uma dica aí pro pessoal pra usar o disco flaco, tá? Galera, o disco flaco, ele marca muito fácil a chapa. Na hora que você for desbastar com ele, se você não tomar cuidado, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, ele faz... Ele come muito rápido e marca a chapa, tá, pessoal? Ele come bastante, tá vendo? Não dá, não sei, aqui ó, aqui dá pra perceber melhor. Então, na hora de passar, é devagarzinho, com cuidado, só passando por cima bonitinho e na solda. Senão você afina a chapa que você soldou aqui. Então tem que tomar cuidado conforme tá soldado. Se ela tiver torta, você vem, come demais, vai ficar uma chapa fininha, igual um papel, tá? Muito cuidado na hora de usar ele. Ó, aqui ó, pessoal, tá vendo? A gente deu uma pré-limpada aqui, mas ó, ó, vou mostrar pra vocês aqui agora. Ó, mais no ponto, ó. Comendo mais um pontinho. Pronto, já sumiu o ponto, tá? Aqui, ó. Tem um degrau dessa chapa pra essa. Se eu continuar aqui, eu vou cavucar, vou fazer um furo aqui. Então tem que vir rebater, acertar e só depois passar.